Qual a diferença entre a inteligência e a sabedoria? Às vezes, deparamos em nossa sociedade como se estivesse à beira do precipício. Traído, refugiado, deprimido, maltratado. E o que fazer? Primeira resposta: agir com inteligência. Pois, se você se sente muito triste, isolado, se sentindo culpado, terrivelmente assustado, sempre há um motivo para que você possa não cair nesse marasmo comportamental. É agir com sabedoria. Então, qual a diferença entre a inteligência e a sabedoria? A inteligência é pensar, analisar, muitas vezes criticar, obter o conhecimento, as informações. A sabedoria está como vai pensar, como vai analisar ou se vai criticar. Aliás, sabedoria não critica. Ela previne qualquer tipo de problema. Controla sobre si o intelecto maior. Sem comparação, a inteligência é raciocínio lógico e muitas vezes ilógico. A sabedoria é a maneira que vai concordar ou discordar, como vai se posicionar diante desta realidade. A inteligência é o adulto, a sabedoria é a criança. Enquanto a inteligência falseia, maqueia muitas vezes, na imprudência e no incerto discernimento, já a sabedoria, na inocência, na pureza dos sentidos, trabalha a prudência, o discernimento, a humildade e a simplicidade, a forma de planejar sobre a nossa própria vida. A inteligência provém do espírito. A sabedoria provém do alicerce do espírito, que é a base. A inteligência tem dois caminhos: fazer o bem ou fazer o mal, ou seja, bom uso e mau uso da própria inteligência. Enquanto a inteligência vem do mundo exterior, e a sabedoria vem do mundo interior. A sabedoria é um caminho para o todo, para a existência, que é a fonte sagrada. A inteligência equilibrada é a sabedoria que estará em ascensão. A inteligência desequilibrada é a sabedoria que nem surge e desaparece. A sabedoria não é o acaso. Aliás, ela se torna o processo de desenvolvimento espiritual quando há consonância, que é o autoconhecimento. A inteligência causa provocação, discórdia, polêmica em fazer o ser se virar nos 30. Pode até provocar estresse, cansaço, fadiga. A sabedoria é a verdade, que aparece como um bisturi cirúrgico, com precisão milimétrica, em constante renovação. A sabedoria controla o emocional, estabiliza. A sabedoria se posiciona melhor para expressar a inteligência. Já a inteligência fica seca, fiel ao ego, na fraqueza ou na frieza dos fatos, sem a sabedoria. A sabedoria adocica a caminhada na visão ilimitada. A inteligência está atrelada à razão, por isso se torna limitada. A inteligência é o incêndio. A sabedoria é o frescor. A inteligência é pulsante. A sabedoria é a cautela.
A inteligência é o raciocínio lógico cheio de cálculos. A sabedoria é a emoção ilógica, mas extremamente precisa nos momentos adequados. A sabedoria é a evolução da consciência. A inteligência é a evolução da teoria e depois na prática. A sabedoria é autoconhecimento. A inteligência é o domínio, a posse. A sabedoria é a maneira de fazer e como vai fazer e como vai ser. Também como vai agir. A inteligência é fazer, mas divaga muito o ser no ter. Por isto, age precipitadamente ou não. A inteligência pensa muito na resposta ao surgir a pergunta. A sabedoria já sabe da resposta, com critérios e detalhes sobre a pergunta feita. Por que a sabedoria faz bom uso da inteligência e a inteligência não utiliza a sabedoria? Carecendo um pouquinho de humildade. A inteligência é individual, a sabedoria é coletiva. A inteligência não apoia a humildade, a simplicidade, muito menos o amor e a sabedoria. Embora a sabedoria é um conjunto, magnetizado e reunido com a humildade, a simplicidade, o amor e ainda a perseverança para a ação do ser e ter a exposição do próprio sucesso interno e de suas relações pessoais ou interpessoais. A sabedoria é a maturidade espiritual, rumo à essência universal. A inteligência é imatura, definidora, mas um dia chega lá, no cerne espiritual. A primeira é o rumo, é a sabedoria. A segunda é o atraso, é a inteligência. Por conta dos próprios cálculos mirabolantes, suas equações, para depois progredir. Então, uma é evoluída e a outra está evoluindo. Conclusão: a sabedoria é pautado na adaptabilidade e auxiliadora na mudança e no progresso. A inteligência é pautada no conhecimento e na informação e ainda nas deduções para o desenvolvimento do ser, cujo cria habilidade. E a sabedoria é flexível, leve, suave. Por isso, se tiver algum problema em sua vida, use essas duas ferramentas com expertise.